Ô jogador, avisa ele lá que eu tô pegando aqui. Abraçando o público presente aqui no campo do Ouro Matadeira. Alô, galera. A bola vai lá para você. Abraçar nosso amigo Luizinho, ex-Alto Esporte Clube, do time Mastadual. Tinha uma marcando presença aqui. Vai começar agora os refletores do estádio. Abraçando o nosso amigo Jânio do Galeto, melhor galeto da Paraíba. Jânio do Galeto, galeto do primeiro, hein? O preço também é bom, galera. É, mano. Entrega em domicílio, meu amigo. Olha, daqui a pouco a gente confirma o número. Amanhã já tem um galego no grau, viu, meu amigo? Caprichado. Vai rolar a bola, vai tirar, o árbitro, senhor Gilberto. Ele que é árbitro FPF, acredito, né, Valentão? FPF, né, esse árbitro? Isso mesmo.
Gilberto Sobral, mas preferencialmente só o senhor Gilberto. Isso mesmo, vai ter lá o árbitro, já organiza ali, nas proximidades da bola, o jogador do Red Sport, número 7, Erivaldo, e também o Sampaio, jaqueta número 10. Autorizou o árbitro central do jogo, a bola já está rolando aqui no campo de ação. Rebaixando o time do Lotus, partindo com o toque no zagueirão número 4, jogador Kedinaldo. Ele levantou a cabeça, já toca a figurinha, levanta de novo no jogador que não tocou para ele, levantou a cabeça, tocou no número 10, que é Sampaio. Sampaio jurou a palavra cá na marcação do meu campo, perdeu a pelota, melhor do que os dois amigos do Walter Cardoso. Ele já vem dominando o time do Lotus, partindo com o toque, então, número 15. Ele vem dominando o jogador que é Juntzinho. Jesus já tocou o número 12, o jogador que é Nai, vai pra cima Nai, fica tocando. Quando o segundo é apenas início de jogo aqui no estádio do Wilson. Ele vem dominando o número 15. Levantou a cabeça no comando do ataque. Já toca aqui pela ponta esquerda. Vem dominando na categoria. Protegeu a pelota. Aí sabe. Vem no fio. Batendo a bola com carinho. Batendo a pelota com carinho, garoto. Vem na marcação número 28. Jogador. Aliás, o número 28 do time é do Amigos de Walter Cardoso. Ele já dominou no peito na categoria. O jogador que é Nai. É Sampaio. Melhor fazendo. Chega tirando. Não está sabendo brincadeira. O jogo está mudado. Olha para quem do cara. Não tem opção. Toca o número. O Sport está muito retrancado ali. Os times estão apenas se estudando. Maior posse de bola no início do jogo é para o time do Alto Sport Clube. Ele já vem dominando para a categoria. Olha para quem tocar, não tem para quem tocar. Prefere tocar a bola no time defensivo. Ele levantou a cabeça, retocou o time do Alto Sport Clube nesse jogo que é importante para o futebol. Os desportistas de Mugadeira. Muitos tiveram tocar para o Alto Sport Clube. Cinquentão Master. Ele só toca a figurinha, não tem para quem tocar. Toca para o número 8, o jogador, que é o jogador Arinha. Ele chegou o zagueirão protegeu a pelota, pegou o meu valor para o jogador da França. Ele fica tentando dar trabalho no comando de ataque, melhor do jogador Cabrário, protegeu a pelota, até configurou. O time do Alto Esporte é bom, viu? Esse time do Alto Esporte já passou o lateral, pegou aqui, levantou a cabeça, tocou. Ele vai dominando lá, o time do Alto Esporte toca a bola pelo meio campo. Se aproveita o segundo defensivo, número 20, o jogador Cabrário. Brau vai tocando a bola pelo meio campo para o jogador, que é Nai. Mas levantou a cabeça, toca a figurinha. Abriu esse passo para o número 8. Ele vai vencer a marcação, protegeu a pelota na marcação do gol do gol. Melhor para o time do Alto Verde. Ele vai dominando para Júnior Mofada. Júnior Mofada é craque na bola, experiente, já rodado, mas tem que acabar do formão. Jogou pelo Santa Cruz, pelo Alto Esporte, pelo Botafogo da Paraíba. Grande jogador, Júnior Mofada, abraçando para você, meu amigo. Júnior Mofada aqui. Olha como o cara bate na bola bem, viu? Ele vai para o time número 18, levantou a cabeça, vai para a figurinha, tocou para o jogador número 28. Daqui a pouquinho a gente confirma o número 28 da equipe do Carlinho. Carlinho levanta a cabeça, estava ali para o jogador, deixando o Mofada, protegeu, chegou do ouro na marcação. O jogador do Alto Esporte, melhor para ter meu avô verde. Ele levantou a cabeça, mas não para que tocar. Tocou no meio, na categoria. Ele disparou para a França, levantou a cabeça, vem para cima dele, garoto. Ele toca a pelota para o número 4, levantou a cabeça, não tem para que tocar. Toca no segundo defensivo, o jogo está muito estudado. Os jogadores experientes, Júnior Mofada, chega na marcação. O jogador número 7 da equipe do Esporte, levando a tentar rodar, melhor para Júnior. Júnior ficou na pronta, pé no passe comunicado dentro do campo. Daqui a pouquinho o time master do Alto Esporte, 40 master. Daqui a pouquinho é mais uma gama de jogadores. Jogadores profissionais dando essa festa aqui para você, me apresenta você, morador de Mangabeira. Se dirija para cá, venha para aqui apreciar esse grande evento aqui promovido pelo nosso amigo Walter Cardoso. Daqui a pouquinho, a presença do nosso amigo Walter Cardoso aqui no microfone, dando uma palhinha para que a gente possa complementar essa festa aqui maravilhosa. Tocou o número 10, ele foi protegendo o número 10, ele vai para o Sampaio, comando ataque para o número 7, Erivaldo, mas o árbitro central já viu marcado irregularidade, galera. É, meu amigo, hoje ele sabe. Sábado maravilhoso aqui no Campo do São, amigos de Roberto Cardoso, a pelada anual, hein? Todo ano tem essa pelada que é muito importante para o calendário aqui do futebol de Mangabeira. Ele vem dominando o número 28, ele protegeu a pelota, não conseguiu chegar. Carlinho toca agora para o jogador do número 18, ele que é o jogador Roberval. Ele tocou no comando do ataque para Júnior, no número passado, o número 10, toca a figurinha, chega tudo no presidencial, o time do Alto Esporte. Já tocou no número 7, ele que está do Esporte, Erivaldo toca aqui para o número 2, que é Nai, vai para cima do Nai, olha para quem tocar, bateu um livro na pelada na categoria, já toca no número 8, o time do Alto Esporte, o número que Carlinho recebeu, falta o juiz, marcou em cima do lance, o Alto Esporte está no contra-ataque, ele é perigo no gol, vai para cima dele, garoto, agora vai dominando pelo meu campo, olha para quem tocar, não tem para quem tocar, prefere recuar pela defesa defensiva, ele leva na cabeça, vindo número 5, jogando do Alto Esporte, jogando número 5, daqui a pouquinho o Ezinho, Zinho protegeu, para o número 2, jogando Nai, já para cima dele, Nai, já passou o lateral aqui, ele prefere tocar a bola para o Alto Esporte, o Carlinho, dominando o campo, na categoria, levantou a bola para o Alto de cabeça, chegou de novo, jogador número 27, jogando aqui a Fabiano, Fabiano abriu de bola, jogou pelo vários clubes da Paraíba, jogou pelo Atlético de Carrasqueira, jogou pelo Alto Esporte Clube, entre outros clubes aqui,
de João Pessoa. Abraçando a você, amigo e torcedor de todos os clubes da Paraíba, marcando presença aqui nesse grande evento aqui no São. Disparou a parada pelo alto, inversão do jogo maravilhosa, até pelo número 18, meu jogador 18, deixa-me ver aqui, Robert Val, ele vai tocando a pelota, chega Fabiano, melhor para o jogador número 14, o jogador número 14, que é Carlos. Carlos volta para Fabiano, Fabiano tocando o comando de ataque, mano, um pouquinho do jogador, porque o jogador roubou a pelota. A bola foi passar pela linha do fundo. Meu amigo, cadê meu comentarista, hein? Tô lascado, meu amigo. Eita, Jesus, me ajuda. Arremesso manual. Recebe o Júnior com o Fabiano, grande jaqueta de número 10. Ele vai tocando figurinha. Ele olha para quem do carro, levantou a cabeça, vai estudar o jogo, jogou a bola pelo alto. Vai marcar a bola, chega para providenciar o jogador. O número 20 quebrado, o zagueiro central. Chega para o número 4. O número 8 esperto, ele nada observou. Quero saber de brincadeira, viu, meu amigo? Ah, meu amigo, está em jogo o nome do Altinho Jamão, meu amigo. O quarto melhor time da Paraíba. É, meu amigo, o time do Guerreiros do Alto Esporte Master e também o Cinquentão do Alto Esporte. Vem lá, meu amigo. Alô, Nau. Senhor Nau, presente aqui. O Edson Cardoso pede para entrar em contato com você, viu? Nau, abraçando o nosso amigo João Curujinho, um dos maiores vereadores mais bem votados aqui da grande João Pessoa, presidente da Câmara Municipal de João Pessoa. Ele vem levando a pelota, jogador do Alto Esporte Clube. Ele vai diminuindo ali para o número 10, protegendo o número 10, jogador que é Sampaio. Ele protegeu a pelota, não tem para quem tocar, toca para o número 2, que é Nai. Vai para cima dele, Nai, tocando o comando ataque, já passou o lateral, levantou a cabeça aqui, bolando, hein, garoto? Melhor para o time do. Ainda deu certo, vai para cima o número 16, fez a vinda aqui, estava agora, vai marcar o alto, vai para cima, chutou, não chegou, pênalti! Penalidade no Esporte Clube! Meu amigo, agora o Esporte chegou em sintonia dentro de campo. Quem sabe aí na expectativa do Alto Esporte agora, abriu para cá aqui. Vai para a cobrança aí, deixa-me ver. O jaqueta de número 3. Deixa-me ver aqui o número dele. Irapuã. É, meu amigo. Vai para cima, garoto. Caprichinho. Autorizou o amigo central. Agora quem sabe o gol do Alto Esporte Clube. Mata assim que é ele. Autorizou o amigo da cor. Já foi assim para o time dos amigos do Alto Carvalho em busca do gol do empate. Atenção, galera! Atenção, proprietário do carro HB20. Se não me engano, é. Não tem a placa aqui, né? Vidro fumê, o carro HB20 está atrapalhando ali. O rapaz pediu para atrapalhar. Pediu para tirar o carro HB20 ali, viu, pessoal? Lá vem Fabiano, vai para cima, comando ataque e testa. Ele toca a figurinha, passou bonito, tocou bem ali do fundo. Chega a providencial, o time do Alto Esporte Clube. Já toca para o grandinho da equipe do Alto Esporte, que é Carlinho protegeu pela alta na marcação dele, jogador da equipe do Novo Zé Alto Carlinho. Tocou na linha do fundo, vai para cima do Alto Esporte, para o contra-ataque, velocidade para cima da equipe do Alto Esporte. De cabeça, tocou no contra-ataque, melhor para o time do Laranja Providencial. Já toca a bola no pezinho no fado, ele levantou a cabeça, olha para quem tocar, inteligente, toca para o Fabiano da Vega, do número 27. Já que não tocou para Fabiano, tocou para a França, não conseguiu jogar. Faltou pilha, garoto. Agradecendo a presença do meu amigo Júnior. É, Júnior do canal JPA, viu? Que tem um grande trabalho no esporte dentro de João Pessoa e região adjacentes. Abraçando o nosso amigo Júnior do canal JPA, que está cumprindo aqui este grande evento promovido pelos amigos de Humberto Cardoso e
40, o Master do Alto Esporte Clube. Lembrando a você, amigo torcedor, que nós estamos ali na Mangabeira FM, o programa Esporte em Debate, comandado por Wellington Cardoso, hein? O Wellington Cardoso lá vem o time do Fado, do amigo Wellington Cardoso. Chama pra lançar, abriu um espaço, tocou a Júnior Fado. É contra-ataque agora, quem sabe ele vai apertar pra chutou, bateu nas pernas do jogador. Mas é sobra pra equipe do Verde, o jogador que é Júnior Testa, ele protegeu, tocou a Santos ali na linha do fundo, levantou a cabeça, vai chover bola na área, prefere cadência a jogada, levantou a cabeça, que chover bola na área, chega o jogador quebrado, já tirou o número 20, já tira, já toca a figurinha, olha o jogador quebrado, um bate, rebate, fica de cabeça pro jogador Kenai, levantou a cabeça, Nai, vai pra cima dele, Nai, ele vai conduzindo, já passou a lateral, fez falta, o juiz marcou, em cima do lance, meu amigo, esse jogador cinquentando o Autosport, César, tão voando, meu amigo, estava nessa errada aí, olha agora, quem sabe vai marcar, vai fazer um golaço, chutou, bateu, no bate, rebate, vai marcar o lance! Chegou para evidenciar o goleirão. Levou perigo esse juiz, viu, meu amigo? Agora vem França, dando a mão preparada para a ponta esquerda, melhor dizendo pela ponta direita. Ele já toca o jogador, que é o Júnior Moçada, que levantou a cabeça, não tem para tocar. Toca agora pelo meu campo, se apresenta o jogador aqui, o jogador do número 18. Ele vem protegendo a tela, tá chegando o jogador com o Rodovalho. Na perna esquerda, bateu no meio, levantou a cabeça, não tem para que tocar, se apresenta ali pelo meu campo. Ele vai lançar a bola pelo lado, tocou o jogador que está jogando com o mundo ataque. Vai para cima dele, não leva o time do alto, esporta o jogador Cabral, já que deu número 20, ele já toca no jogador Kenai, jogando do número 2, protegeu, chamou da bizarra, abençoou pra lá pra cá, tocou no segundo ofensivo, toca para o número 2, tocou errado, pra Fabiano, Fabiano chamou pra dançar, ele tocou ali pra do fundo, vai rodar o Rodovalho, não tem pra que tocar o Rodovalho, chuveu agora pelo lado, tocou pra Júnior Alfredo, vai protegendo o Júnior Alfredo, tocou na coxa, é contra-ataque da equipe do Verde, time Alvo Verde, ele vai chover a bola na área, ameaçou tocar, não tem pra quem tocar, pensa, cabecinha jogada, na marcação, time do Esporte, cruzou, agora pelo outro, vai marcar agora, quem sabe, chutou, bateu, vai marcar. Passa pela linha do fundo. Chegou o Chivese aqui no campo do seu. Quase que empatava o jogo. Um descuido da zaga do Lourdes Porta 1. A bola lá para a linha do fundo. Era o rede finalzinho ali na bochecha da rede. Mas graças a Deus, meu amigo, essa bola entrou, viu? Modéstia a parte, hein? Olha o escanteio para o time do Verde, o time do Verde na cabeça, Rodovalho, levantou a cabeça, cruzou agora na área, chegou o time do Alto Esporte Clube, já fez a cobertura para o Nai. Vai disparar a bola pelo alto, a bola chegou na cabeça, jogador que é índio, ele vai com a providência, abre o número 18, aperta o garoto, cruzou na área, jogador que é testa, vai tocar a defesa, está valendo, vai chover bola na área, vai marcar agora, quem sabe, chegou pirando, o jogador quebrado, olha, não quer saber de brincadeira, meu amigo, ele protegeu a pelota, ele passou manteiga na pelota, tocou aqui pela ponta direita, pelo meu campo, toca a figurinha, tocou no Trivela, ameaça a chutar, quem sabe agora, chega pirando, o zagueirão do Aldo Esporte, ele toca a bola de segunda ofensiva aqui, vem dominando a pelota, toca a figurinha ali pelo meu campo, o Aldo Esporte é entrosado, número 10, ele vem tocando com o Sampaio, Sampaio já toca no jogador do número 5, o jogador, deixa mais aqui o Zinho, Zinho perdeu a pelota, não, é pra jogar pra família da equipe do Alvo Verde, vamos só tocar no número 14, jogador que é Índio, tocou pela mão do fundo, vai pra cima, time do Alvo, time do Alvo Verde, amigos do Aldo Cardoso, levantou a cabeça para o Júnior Fábio, abriu um espaço, quem sabe, é habilidoso, vai chover bola na área, vai marcar, chega o goleiro e fez a cobertura, sabe goleiro, Júnior experiente, o goleiro está adiantado, disse, vou tentar, quando tentou, o goleiro deu um pulo maior do que um gato, e tirou a pelota, a bola foi pela linha de fundo. Alô, galera de Mangabeira, abraçando todos os comerciantes de Mangabeira, abraçando todos os torcedores presentes aqui, providenciando essa grande festa, dando apelo moral a essa grande festa aqui. Aqui em Mangabeira, é o escanteio do Brasil, no Alvo Verde, do Mangabeira, do Cardoso, amigos do Alvo Cardoso, o Júnior Moçada, para a cobrança, vai autorizar o árbitro, cruzou a bola na área, bateu bonito, vai marcar, no bate, rebate, melhor para o goleiro, mas o juiz já foi marcado, na verdade. Abraçando aí, uns 10 a 15 minutos, um jogo muito movimentado, está gostando do jogo, César? É tranquilo, né? O jogo está bem movimentado, a equipe do Autosport, apesar da idade mais avançada, mas o time de Mangabeira está dominando o jogo, né? É verdade, o mais importante do que a disputa pelo Medo Guido é poder voltar a rever grandes nomes do futebol aqui da Paraíba. É, com certeza, né? É um brilho, né? Que a gente, aquela turma que já passaram pelo campeonato e o futebol paraibano e do Nordeste também. A gente pode falar isso aí com segurança, né? E pra gente é uma festa, é uma maravilha ver esses amigos nossos aí das antigas que eles fizeram história do futebol da Paraíba, né? Valeu, torcedor marcando presença aqui. Agora vem do Mundo da França da equipe Alvo Verde.
Gilmar, meu amigo, Gilmar é fera, essa barba dele é um estilo, meu amigo. Olha, Fabiano levantou a cabeça, vai também na pelota do comando, tá aqui, levanta a cabeça na marcação, o time do Sport não tem pra quem trocar, ele protege, ele é grandão, ele vem na marcação três jogadores, mas chega mordendo por baixo, já toca aqui pro garoto que é índio, índio levantou a cabeça, tocou pra Roberval, número 18, levantou a cabeça, vai pra cima, Roberval, vai pra cima todo garoto, tocou, pediu pra tocar ali, tocou a pelota na marcação, jogador do Sport, ele vem, tocando figurante, ponto ofensivo, balançou pra lá pra cá, chegou a providência. O jogador do Lotus Pato já tenta número 5 do Quezinho. Arremessou mano lá para o time Alfa Verde. Ele vai proteger na pelada número 8 para o time do Aguilar Ferreira. Cartão já jogou o número 8 que é Ari. Ari vai atacando o número 2 para o Roberto. Vai por baixo. Chegou o erro. Já havia marcado. Uma irregularidade. Chegou puro. Agora vem dominando o jogo do Kenai. Levantou a cabeça. Já queda número 2. Bate bem na bola. Na categoria. Toca para o número 15. Ele vai dominando o número 15. Daqui a pouquinho a gente confirma o número da equipe do Sport que é Juncinho. Número 15, hein? Agora toca figurinha. Toca o número 10. Mas agora vai Sampaio, Sampaio vai para o gol, ali para dentro do fundo, vai na marcação, bateu bonito da bola, vai para cima dele, Carlinho, eu chamo você, garoto, se for para o pode me chamar, cruzando, bate, rebate, vai lá para a zaga da equipe dos amigos do Guarda Cardoso, vai tocar para a França na velocidade, ele levantou a cabeça, não tem para quem tocar, tocou para Fabiano, vai para cima, tem dos amigos do Guarda Cardoso, preparou para fazer a cobrança, agora pelo alto, a bola subiu, desceu, bateu na perna do jogador número 28, ele vem protegendo a pelota, melhor mais uma do time, Alvo Verde, ele joga a bola no setor defensivo, vem tocando o figurino no primeiro tempo. Levantou a cabeça, jogador experimento, tocou do Trivala, que categoria, garoto. Tocou pra França, vai pra cima dele, garoto. Ele vai na marcação, chegando com o perigo, vindo do Cafaliano, na marcação, jogando do alto esperto. Vai chegar bola na Gandara, quem sabe agora a testa, vai chegar testando melhor pra todo mundo. Olha o esperto, todo se vai. Ele vai dominando, vai na boca, Nai, vai pra cima dele, Nai, né? Habilidoso, vem de bola, já toca aqui pra mim, ele segue, jogando o Quezinho, toca de novo pra Nai, vai ver como na pelota pro meu campo, levantou a cabeça, olha pra quem tocar, disparou a bola pro outro, vai tentar chegar no jogador do Cafaliano. Vai lá para jogar uma equipe do Amigo Silvio Cardoso. Eu tenho aqui o Amigo Silvio Cardoso. Cresceu um pouco na partida. Agora para o domínio da nota. Ele vem com uma bola para o meu campo. Ele vai levar aqui para o nosso amigo presente aqui, o Galão dos Carros. Grande abraço, meu amigo. Aqui na minha retaguarda só tem cobra. Viu, meu amigo Neto Andrezinho. Ah, meu amigo Andrezinho, eu sou fã de carteirinha. Nino Pitbull, Alan Faria. Olha, o melhor lateral que eu vi jogar da década de 90. Com todo respeito, né? De 95 até hoje, do Oxport, chama-se Andrezinho. Andrezinho é um espetáculo. Andrezinho é fera, joga muito, meu amigo. A Alan Faria nem se fala, a Alan Faria joga com duas forças assim, ó, na mão. Valeu! Olha o time do Alvo Verde, número 18, Roberval. Vai pra cima dele, Roberval. Baixou a cabeça, olha pra quem tocar. Levou a cabeça, tocou no comando, ataque, vai marcar agora. Quem sabe chegou por baixo. Joga de Bruno já, queda de número 20. Coloca a bola pela linha de fundo. Chegou providencial, o time do Alto Esporte ali, meu amigo. O jogador está com sangue nos olhos. Não quer saber, não tem isso de idade, não, amigo. Vai na raça, porque Alto Esporte é assim, é na raça e na coragem. Agora chegou certo o time dos amigos do Alto Cardoso. O jaqueta de número 18, ele que é, deixa me ver aqui, o número 18 é Roberval. Agora vai entrar o jaqueta de número 13, jogador Márcio. É isso mesmo. Olha lá o time do amigo de Wellington Cardoso, com o jogador que é o Juninho Mofado. Ele já toca para Índio, levantou a cabeça Índio, habilidoso, toca bem na bola, tocou de perna direita aqui para o jogador que é Márcio. Vai para cima dele, Márcio, olha para quem tocar, levantou a cabeça, toca a figurinha ali para o meu campo. O jaqueta de número 14, jogador de número 14, que é o jogador Carlos. Carlos toca a figurinha, ele já vem dominando a pelota, não tem para quem tocar, toca para o jogador ali que é Ari. Ele protegeu, tentou chegar, não conseguiu chegar, a bola saiu. Arremesso manual para o time do Alto Esporte Clube, vence o placar de 1-0. O senhor árbitro central já havia marcado uma irregularidade ali no lance. O senhor Gilberto, ele orienta os jogadores a substituição. E saiu jaqueta de número 15 da equipe do Oxport, Joãozinho. E daqui a pouquinho a gente confirma a entrada do jogador. É, me parece ali o número 23. É isso mesmo, Zinho. Jaqueta de número 23, Zinho. Braio toca a figurinha ali, toca para o jogador que é o número 2.
Matheus Kenai, não é tentou jogar, perdeu a pelota, toca segundo, agora com o Júnior, lá vem o time de verde, Alviverde, vai marcar agora, quem sabe, vai marcar, bateu, desafinou no lance, meu amigo, que isso, garoto, não pode perder um gol desse, mas faz parte do jogo. O jogador fica ali no chão, o árbitro central do jogo vai ali dar assistência a ele. É, meu amigo, o jogador número 16 da equipe do Alto Esporte Clube, Edivaldo. É isso mesmo. Edivaldo ali, saiu ali sentindo a perna direita, esquerda, melhor dizendo. Aí o juiz pede para que ele saia um pouco, já foi substituído, hein? Já teve uma substituição do Alto Esporte Clube, já aliás, já é duas. Subiu a bola pelo alto, tocou no jogador Quezinho, já que era o número 23. Tocou bonito, já passou. Quem sabe agora, jogador do Alto Esporte, jogador que é Carlinhos. Carlinhos abrindo bola, é no contra-ataque. Olha para quem tocar, fica sem opção. Tocou pela linha de fundo, mas o time de verde recupera a pelota. Já tocou no número 18. Esse daí, meu amigo, tá mais saudando do que o narrador aqui, viu? Ele vai levantando a cabeça no número 15. Tocou aqui pela ponta esquerda. Vai dominando a pelota aqui no Alto Esporte Clube. Toca a figurinha, tocou o Brasil. Gil vai pra cima do Brasil. Ele protegeu, tocou no número 50 ofensivo. Levantou a cabeça na marcação com o Globo Verde. Protegeu a pelota. A palavra caiu, bate-rebate, melhor para aquele verde, já está na categoria. O Alves perdeu a pressão total, abre o espaço na marcação, melhor para o time do Verde. Ele vem dominando a pelota, puxou por trás, marcou em regularidade na hora, em cima do lance. Haja alegria, hoje é sábado, dia 26 de dezembro, já estamos aí já no finalzinho do ano, galera. E hoje eu quero mandar um abraço para toda a família mangabeirense, aqui os desportistas de Mangabeira. Tocou no dedo, já toca para o jogador que é Márcio, vai para cima dele, Márcio. Ele protegeu a pelota, não tem para quem tocar, fica só observando para a oportunidade. Agora tocando o comando, ataque, vai levando a bola pelo lado, fundo, juiz, marcou uma falta ali. É malandro, ele recebeu um toque, se jogou e o juiz foi na dele. Alô, galera, torcedor do Alto Esporte, abraçando você, torcedor de todos os clubes da Paraíba. Quero fazer um apelo aqui ao poder público, às autoridades aqui do governo do estado da Paraíba, à prefeitura, para olhar mais para o Alto Esporte, hein, galera. O Botafogo precisa também do Alto Esporte, não pode ser só o Botafogo da Paraíba, não. Porque se for só o Botafogo, não vai para frente, não, meu amigo. Se quer ver o Botafogo grande, precisa, assim como Campina Grande tem três Campinense, em Recife tem Esporte, Nath, Santa Cruz, tem tantos clubes, porque só o Botafogo da Paraíba, não dá, fica sem graça. Olha aí, lá vai descendo o número 3, o jogador do Alto Esporte, que é o Irapuã. Irapuã tocou ali, pela lateral direita, fica sem tocar, tocou o número 10, jogador, que é o Sampaio. Sampaio toca a figurinha com o Irapuã, sai pra gente, jogador do Vida, número 5, jogador do Tezinho, ele dispara a bola pela lado para o número 15, protegeu a perna, bem bonito, tocou com categoria, tocou com o Ramon Antenor, aqui já queria o número 2, vai pra cima dele, marcha, ali pra dançar, balançou, fez um giro, é habilidoso, toca a figurinha, esse coroa aí também sabe muita pelota, olha o jogador número 7, tocou pela mão do fundo, chegou a zaga, jogador que é índio, protegendo, ele só toca a figurinha, o jogador número 21 da equipe, o jogador que é Paulo Mungaba, é meu amigo, e agora toca para índio, índio levantou a cabeça, do comando central, no fundo, jogador ofensivo, ele toca a figurinha, se apresenta, uma blitz da equipe do Alto Esporte aqui, mas ele sabe sair jogando na categoria, ele vem protegendo a pelota pelo lado, olhou para quem tocar, não tem opção de tocar a pelota, toca a figurinha, tocou aqui para a jogada do número 16, ele já toca de novo ali para o jogador, ele levantou a bola no comando de ataque, lá vem o perigo de gol, protegendo o bate-rebate, é melhor para você, Naia, protegendo a categoria, espera aí, esse cara aí deve ter jogado muita bola, mas eu não cheguei a acompanhar ele pelo Alto Esporte, não. Mas pelo que eu tô vendo ele jogando aqui, ele é um grande jogador de bola. E esse cara aí também, meu Deus, é um craque, meu amigo. Olha o time do Amigos Eduardo Cardoso, o Márcio fez carga. O juiz marca esse gol. Esse não é, o jogo agora é favorável ao time Alviverde. Olha o número 14 da equipe do Amigos Eduardo Cardoso, o jogador. Deixa eu me confirmar que o número 14 é o Luque Carlos, ele tenta pelo jogador 16. Melhor para o time Alviverde. Ele vem dominando o número 8, mas para lá para a ponta direita. Vai, Paulinho, vem jogar, Paulinho. 1-0, meu placar aqui no estádio do Ursão. Vem Carlinho na marcação, Carlinho, abrindo bola, comandou aqui para o time do Alto Esporte Clube, recupera
prepara a bola para o jogador da equipe dos amigos do Roberto Cardoso. Vem pelo alto, chega tirando o braço do jaqueta do número 20. Protege a pirata do gol número 15 da equipe do outro esporte, que era Joãozinho. Joãozinho já toca para o jogador Cazinho. Zinho toca para o jogador Carlinho. É todo no diminutivo. Mas é fundo, bairro grande, viu, meu amigo? Ele já toca ali para o número 10, jogador que é Sampaio. Levantou a cabeça, olha para quem ele subiu a pirata, passou ali para o fundo, mas ele prefere candidatear o jogo. Substituição para a equipe do time dos amigos do Roberto Cardoso. Daqui a pouquinho a gente confirma para você, amigo torcedor. Mas o jogador que é Márcio, ele domina a pirata, levantou a cabeça, toca agora aqui para o meio campo. O jogador que é o número 21 da equipe dos amigos do Roberto Cardoso, Paulo Mangaba. Ele já tocando o jogador que é o número 8, deixa eu ver aí. Ali já tocando o comando ataque para Paulo Testa. Ele vai dominando, abrindo bola esse garoto, abrindo o jogo, passadinha, está mais baixo, mas agora está um pouco mais gordo. Mas é isso mesmo, meu amigo. Agora vai para cima da marcação. Ele protegeu a pelota, olha para tentar. Rafa Vila na frente, passou de um. É habilidoso, vai ganhando uma raça no corpo. É guerreiro, meu amigo. Vai comer na grama, mas a joga do outro corpo na categoria. Levantou a cabeça, olha para tentar. Disparou a pelota pelo lado na categoria. Protegeu a pelota número 10 da equipe do outro esporte. Ele vai Sampaio. Sampaio chegou para estar junto, mas o time já foi marcado. Uma irregularidade no lance. Abraçar o nosso amigo. É Senna. Ele que não é Ayrton Senna, mas também é velocista, meu amigo. É grande automobilista aqui no bairro das Mangabeiras. Disparou a bola ali pelo lado para o jogador que é Márcio. Vai, Márcio, vai para cima, Márcio. Mas na marcação está o jaqueta de número 5, o jogador Quezinho. Tocou agora no comando de ataque, protegeu o jogador Canoia, jaqueta de número 2. Olha para quem tocar, chamou para dançar. Ele vem na marcação, protegeu. É habilidoso, é folgado, viu, meu amigo? Esse Nai. Ele protegeu a pelota, mas a zaga da equipe do Rio, os amigos do Neto Cardoso. O time é verde, tocou para Paulo Testa, protegeu a pelota. Tentou proteger, mas o juiz já foi marcado uma irregularidade. É uma falta perigosa para o time Alfiverde, amigo, cima do Cardoso. Quem sabe agora o gol do empate? Quem sabe, hein? Quem sabe? Vai autorizar o árbitro central, o senhor Gilberto. Vai autorizar agora, vai nas proximidades da bola, jogador. Daqui a pouquinho a gente consiga o número da camisa, acredito que é o número 29. Vai ser autorizado. Autorizou o árbitro central, vai autorizar. Fica ali na barra, jogando o time do Alto Esporte Clube. Autorizou o árbitro, vai na cobrança. Chutou, bateu! Alta, a bola vai lá pela linha de fundo. Chegou forte, desafinou, mas chegou forte. Agora o time dos amigos do Roberto Cardoso está em cima do lance, galera. É, meu amigo, a fortuna do Roberto Esporte descendo com o jaqueta número 13, o jogador que é Irapuã. Ele já deixa aqui, curtinho, com o número da Sampaio. Sampaio toca para Irapuã, o Neves vai protegendo a pelota, levantou a cabeça, não tem para quem tocar. Vai disparar a bola para o outro, tocou para o jogador Cazinho, jaqueta número 5, vai para cima delezinho, vai para cima, já pediu aqui. Ele toca para o jogador com o número 15. É, jogador Joãozinho, não, deixa eu confirmar, 23. 23 Cazinho, porque aparentemente tem doisinho nesse time aí, não sei. Daqui a pouco a gente pode confirmar. Olha o contra-ataque, atrás com o cabelo, vai pra cima agora, quem sabe, vai marcar, se for pro gol pode me chamar, testa agora, habilidoso, ameaça, chutar, vai marcar, bateu! Gol! Amigos, amigos de Roberto Cardoso, levou perigo. Essa galera, o goleiro não pegou. A bola foi morrendo na linha de fundo, não. No final, no finalzinho da trave lá no cantinho. E agora, balançando barbante. Agora é o placar, confere comigo. Um para o Alto, um para os amigos de Wellington Cardoso. Mas
jogo, o Sport tá vindo no lance, ele tocou a bola pela linha de fundo, chutou, bateu nas pernas do zagueirão, já sai tocando o time dos amigos dele, Eduardo, na categoria, ele dominou no raquete do número 16, protegeu a peroca, não tem pra que tocar, vai pra cima o jogador que é Edivaldo, bateu bonito na bola, quase que pega na cara do narrador aqui, vou dar moral a turma, jogador, olha aí, na jaqueta do número 2, pra cobrança, arremesso lateral para o time do Sport, ele foi dominando a peroca, toca a figurinha, toca ali no número 15, na equipe do Sport, o jogador que é Ranzinho, melhor pra turma dos amigos do Eduardo Cardoso, jaqueta do número 16, ele já toca a figurinha, ele vai tocando aqui, é habilidoso, viu? É habilidoso, tá um pouco saliente, mas sabe jogar muito essa aí, viu, meu amigo? Ninguém segura a peteca desse homem, não. Ele vai fazer pelo defesa, jogou com a testa, vai pra cima a testa. Testa tentou chegar, mas não conseguiu chegar. A bola foi lá pela linha do fundo, arremesso manual para o time do Alto Esporte Clube. Ele já toca aqui, aquele primeiro gol, jogador aqui, a Sampaio. Sampaio vai bater a cabeça, tentando tocar no campo de ataque, ele jogou com o número 13, jogador Hélio. Hélio vai tentar nos campeonatos, não conseguiu, o time do jogador Zileto Cardoso cresceu no jogo. Parece que o time do Alto Esporte cresceu, hein? Cresceu um pouco, mas a bola está rolando. Lá vai o jogador com a testa, pela linha do fundo, é habilidoso, é abusado, testa. Vai pra cima dele, chamou pra dançar, balançou pra lá, pra cá, chegou, fez o giro, quem sabe agora, vai marcar mais um, bateu, não bate, rebate, quem sabe, perigo de gol, chega tirando o time do Alves, bateu com ele, chega Júnior Mafado, tem pra chegar, pediu o Fred, vem de cima, segunda, tocou ali pra Rolando Macaelo, vai pra cima dele, lá vem o Alves, partiu dançando com velocidade, é 2 contra 3, é 3 contra 2, não sou mais você, garoto, chamou o trabalho, chegou a dançar, no pico da grande era, ameaça tocar agora sim, 3 contra 4, tem pra tocar no comando, pega pra Rolando Macaelo, número 10, olha pra cara Sampaio, mas chega o time do Alves, fazendo lance. Meu amigo, o jogo está truncado, o jogo é lá e cá, viu? O Alto Sport agora, depois que o Hélio entrou, chamou a responsabilidade para ele, incendiou o jogo. O jogador Elza, aqui do número 13, o time do Alto Sport agora está mais vivo do que nunca. Estava um pouco apagado ali, observando a frente do time do Viveiro, mas o Alto Sport já cresceu no lance. O jogo está maravilhoso nesse dia abençoado por Deus hoje, sábado, hoje é sábado, né, galera? Lembrando a você, meu amigo, que é mais tarde tem um Mengão, o melhor do Brasil, viu, Mengão? Eu não acredito no título do Flamengo, quem não quiser acreditar que não acredito. Vamos embora, porque hoje é Fluminense, viu, pai? Fluminense vai dar uma pisa no São Paulo hoje, eu acredito. Olha aí, o jogador número 10, você confirmar o número dele, Sampaio, nas proximidades da bola, vai autorizar o Rio Central, o árbitro Raul Gilberto, autorizou, bateu! De fundo! Que bacana bonito, hein, garoto? Levou perigo, mas a bola foi pela linha de fundo. Lá vem o time dos amigos do Alto Cardoso. Ele tentou chegar, proteger a pelota. O time dos amigos do Alto Cardoso está mais vivo do que nunca. Agora o jogo vem um contra-ataque, já dando a bola pelo meio campo. Olha para quem tocar, não tem opção de tocar. Cuidado para não tocar errado, mas deu certo. Ele vai para cima na marcação, não vem muito não, ele só na categoria. Chega já querendo número 15, o jogador que é Joãozinho. Joãozinho vem dominando, toca para ele. Ele toca a figurinha ali para o jogador. O jogador é... Daqui a pouco eu confirmo para você o nome desse jogador, porque o nome aqui está um pouco difícil, mas se não me engano é Irapuã. Irapuã já toca para o rebotezinho, já deu para jogar, melhor para o time de verde, protegendo, vendo a marcaçãozinha com o jaqueta número 5, melhor para o time de verde, levantou a cabeça, tocou aqui na ponta esquerda para o jaqueta número 3, melhor. Vai para cima agora, garoto, sou mais você, garoto, vai para cima agora, garoto, abre um espaço, vai chutar, se for do gol, pode me chamar. Eu não vou no contra-ataque, ah, deixou o time todo se restabelecer, o time de verde assim não dá, garoto, mas ainda dá, é além do fundo, vai cruzar a bola na área, no bate, rebate. E vai marcar o gol, bateu! Chega o goleiro e faz a cobertura! Oficial, meu amigo, o time pega a bola, amigo, a bola vai morrer no fundo do barbante, hein, galera? Quase, quase que o time do Alto Sport ampliava o marcador. Aqui, 1-1 o placar é 1-1 para o Alto Sport também, para o time dos amigos do Alto Cardoso. O Alto Sport agora está chegando, quem sabe agora, hein? Mas um gol, vamos lá, Alto Sport, vamos lá, não acredito. E eu já estou aqui no clima, vai chover bola na área do time dos amigos do Alto Cardoso para o time do Alto Sport. Xingou a bola pela lado de cabeça. Foi que houve ali, hein? Ah, meu amigo, tem calma, tem calma. O árbitro ali tá precisando, ele tá com os olhos ali fitado no jogo, hein, no jogo, hein, galera? É o Estazano para o time do Alto Sport Clube, agora sim. Foi autorizado para o central, vai para quebrar o Irapuã. Capricha, garoto, capricha. Bateu esse canteiro, agora você vem pelo lado de cabeça, vai marcar. Não bate, rebate!
Tiro de meta para o time dos amigos do Hélio Cardoso. Tiro de meta neste dia abençoado por Deus. Hoje é dia 26, hein, galera? 26 de dezembro de 2020. Já estamos aí no finalzinho do ano. Eu quero dizer para vocês. É um ótimo início de ano, um feliz 2021, galera. Que Deus nos abençoe para que a vacina do coronavírus venha a ser bem eficaz no nosso organismo e que nós possamos vencer essa doença e logo mais poder abraçar os amigos com muita alegria, saúde e felicidade. Eu tô com a Rádio Bonas Caneta, vai para cima na jogada número 2, levando bola, recuperou a parada número 16, olha para quem tocar, tocou bonito, na categoria já tocou no comando de ataque, vai para cima pela linha do fundo, ele vem dominando a pelota, no bico da grande área, ameaçou tocar, é para tocar com o time garoto, chuveu a bola pelo alto, chega dominando no peito na categoria, ele protegeu essa presença, jogada número 2. Deixa o meu cachorrozinho mandar para a equipe do time Lava Verde. Eu toco ali para o garotinho. Ele levantou a cabeça, vai cruzar a bola na área. Chuveu a bola na área de cabeça. Tira o jogador quebrado, jogador número 20. Melhor para a Nayana, habilidoso. Joga muito esse garoto, hein? É, meu amigo, levantou a cabeça, vem tocando o jogador para o ar. Ele olha para o carro, vem conduzindo a pelota na velocidade. Ele levantou a cabeça, fica sem opção. Olha muito, pensa muito. Não tem alternativa. Vamos lá, gente. Encosta mais. Agora lá vem o Carlinho, já toca para o jogador agora, número 2. Olha para o Sampaio. Levantou a cabeça. Passou o Carlinho, tocou no meu canto, vai pra cima pro lado esquerdo, vai pra cima dele, garoto, tocou pelo meio, tocou errado, desafinou no lance, meu amigo, quase que o lado esquerdo abriu um placar mais elástico, porque o jogo está 1-1. Aí vem dominando o jogador, vem dominando o jogador, ele toca a bola, toca a figurinha, quero pedir essas crianças para se afastar do tempo do clube ali para não atrapalhar, hein, galera. Alô, Nau, meu amigo Nau, na escuta, Nau. O Hélio Cardoso pede para você aparecer aqui, tá bom? Meu amigo Nau, o Hélio Cardoso me chama aqui para o próximo alçar, tá certo? Olha aí, ele vem dominando o índio, levantou a cabeça, toca pela número 16, protegeu a pelota, olha para quem tocar, fica sem opção, vem conduzindo a pelota pelo meu campo, vem no círculo central, ele já toca a bola pelo meu campo, agora toca no novo no jogador central, agora com o índio, ele levantou a cabeça, fica aqui, só tocando o segundo, principal defensivo, levantou a cabeça, tocou para aqui, para a jaqueta do número 28, vem para cima dele, garoto, passou o número 16 nas costas, vem para cima, tem o time do verde, o time alvo verde tocando figurinha, tocou para o número 14, o jogador número 14, daqui a pouquinho é Carlos, Carlos tentou chegar, não chegou, não conseguiu, melhor para o Carlinho, deu nas pernas, hein, garoto? É abusado. Rafael tem melhor, depois o jogador vai contra o ataque, quem sabe, hein? Vai pra cima dele, garoto, tocou o número 23, Zinho. Zinho vai tentar chegar, chegou, zagueirão lindo, mas tocou errado. Rafael Sampaio, levanta a cabeça, Sampaio. Olha para tocar, tocou para o Carlinho, Carlinho vai de bola, aperta a play, garoto, tentou marcar, não deu certo, tocou de novo, para o Sampaio, fica no bate, rebate na figurinha, ele fica para o número 5, que tem o outro esporte, abre um espaço agora, vai para cima, o outro esporte na pressão, ele já toca para jogador número 13, o jogador número 13, deixa eu ver aqui, número 13, bola número 13 é Hélio, cruzou a bola, de cabeça, no bate-rebate, vai marcar o outro, quem sabe agora, ameaça, chutar, chutou, bateu, chega desafinando, meu amigo, final de jogo! Final de jogo!